E aí, você vai fazer o concurso do AGPEM do estado de Roraima? Então fica comigo porque hoje eu vou garantir algumas questões da sua prova. Vamos juntos então? Ó, antes de começar esse encontro, eu preciso te dar uma advertência que é muito importante. Eu sei que você está assistindo esse vídeo no canal do Focus Concursos, mas se você ainda não está inscrito aqui, olha, chegou a hora de se inscrever, não é mesmo? Então, inscreva-se aqui no nosso canal. Também aproveita para seguir as redes sociais do Focus Concursos, o Instagram, curtir a página no Face e também aproveita essa ferramenta fantástica que são os nossos podcasts. Olha só, eu também te convido para você também me acompanhar lá na minha rede social particular, lá no meu Insta, @phelene. Então, vamos juntos agora porque eu quero tratar com vocês sobre um tópico que está expresso no edital e sem sombra de dúvida, se você ficar comigo até o final, nós vamos garantir algumas questões da sua prova. Professor, como você tem tanta certeza assim de que eu vou, se eu ficar com você, eu vou acertar questões na hora da prova? Porque eu vou tratar sobre um assunto muito importante que está expresso no seu edital e que eu não tenho dúvidas. Vai aparecer na prova, seja em uma questão, duas, três questões e assim por diante. Vem aqui comigo, olha só o que fala o edital no tocante ao aspecto que nós vamos estudar aqui nesse encontro. Olha, o cargo então previsto no edital é de agente penitenciário. A prova ali traz conhecimentos gerais com relação à língua portuguesa e outras disciplinas, mas o que interessa para nós aqui é o quê? É a parte de legislação aplicada e legislação especial que entra nos conhecimentos específicos. Se você olhar lá no edital, aparece a lei de execução penal e é claro que aparecem outras legislações e no último ponto aparece lá na última linha a lei 13.964 de 2019 que aperfeiçoou a legislação penal e processual penal. Professor do céu, que lei que é essa? Galera, essa daqui é a famosa lei anticrime, ou que foi difundida aí mundo afora pelo nome pacote anticrime, e é conforme consta aqui na lousa. Então, o que, que a gente vai estudar hoje? Nós vamos estudar todo o pacote anticrime? Não, é claro que não, porque com relação a todo o pacote anticrime, você lá na plataforma do Focus Concursos tem um curso comigo, onde a gente estuda o pacote anticrime de cabo a rabo. Aqui eu vou pegar um tópico do pacote anticrime e vou mesclá-lo com a lei de execução penal. E a gente vai ver então um conteúdo extremamente importante aí para sua aprovação. Então olha só, o que, que nós vamos fazer? Primeiro coloque no seu material essa lei aqui, então nada mais é do que o pacote anticrime. Anticrime, que está expresso então no seu edital. Nós nesse encontro vamos ver a manifestação do pacote anticrime em um dispositivo específico da lei de execução penal. Eu quero trabalhar com vocês o que aconteceu no artigo 112 da lei de execução penal. Gente, a lei de execução penal é a lei aqui para o seu concurso que não dá para você ir para o concurso sem saber. Afinal de contas, o cargo que você vai disputar a vaga é agente penitenciário. E a LEP cuida exatamente da parte de execução de pena. E esse dispositivo aqui, ele cuida de um assunto que é de extrema relevância para nós, que é a parte de progressão de regime. Progressão de regime. Nós vamos então estudar o artigo 112, onde nós temos as regras sobre progressão de regime. Então, esteja preparado aqui, porque agora nós vamos enfrentar esse conteúdo e acertar, sem sombra de dúvidas, algumas questões da sua prova. Vem comigo então. Olha só. O pacote anticrime, então, a lei que está expressa no seu edital, lá no artigo 4º, é onde que você vai encontrar as mudanças que ocorreram na lei de execução penal, que é a lei 7.210 de 1984. Olha, uma coisa que eu preciso te explicar antes da gente chegar na LEP. O pacote anticrime, ele alterou o Código Penal, ele alterou
o Código de Processo Penal e ele também alterou a parte de legislação penal especial ou legislação penal extravagante. Então, nós temos aqui várias alterações que podem ser estudadas e trabalhadas na hora da sua prova. Dentre as alterações que nós tivemos na parte de legislação penal especial, esse artigo 4º vai fazer menção às alterações que nós tivemos na LEP. Então, dentro aqui, nós vamos encontrar as mudanças que nós tivemos na LEP, na Lei de Execução Penal. Dentro da Lei de Execução Penal, muitas coisas também mudaram. Nós tivemos aí uma mudança muito radical no aspecto do RDD, do regime disciplinar diferenciado, e também tivemos uma mudança muito sensível aqui com relação à progressão de regimes. A aula de regime disciplinar diferenciado, você encontra aqui no canal do Focus Concursos também. O professor Pequeno, ele gravou uma aula super bacana e você encontra aqui. Basta você revirar ali os vídeos do Focus Concursos que você vai encontrar uma aula do professor Antônio Pequeno, meu brother, meu parceiro. E olha só, com relação a outra mudança que é muito significativa, aí você confere comigo agora. Vem aqui comigo, porque agora eu te apresento o artigo 112, de acordo com a redação atual, tá bem? De acordo com a redação atual. Então, esse artigo 112 vai cuidar do Instituto da Progressão de Regime. E olha só, você tem que lembrar que no Brasil nós temos um sistema progressivo de execução de pena. Isso significa dizer que nós não temos, por exemplo, um regime integralmente fechado, tá bem? Então, o sujeito ele inicia o cumprimento de pena. Imagina que ele entra no regime mais severo, que é o regime fechado. Cumprindo parcela da pena, ele vai ter direito à progressão para um regime intermediário, no caso, semiaberto. E depois ele cumpre mais parcela da pena e aí ele chega ao regime aberto. A ideia aqui é proporcionar a ressocialização do agente, reeducar o agente, porque aos poucos nós vamos reinserindo esse sujeito na sociedade. Compreendeu a ideia aqui? Então, no Brasil, nós não trabalhamos com a ideia de regimes integralmente fechados. Nosso sistema ele é progressivo. E é exatamente nessa linha que vem o artigo 112 da LEP. Vamos conferir a redação dele? Olha aqui comigo, então, na tela. Diz o seguinte, que ó, a pena privativa de liberdade será executada de forma progressiva com a transferência para regime menos rigoroso a ser determinada pelo juiz quando o preso tiver cumprido ao menos. Opa! Aqui começa o estrago promovido pelo pacote anticrime. Olha só, eu quero que você se atente ao seguinte. Por quê? Vamos colocar aqui na tela, na lousa, uma questão que é muito importante você ter em mente com relação a essa parte de progressão de regimes. Para você ter direito à progressão de regime, no caso reeducando o condenado, ele vai ter que cumprir requisitos de ordem objetiva e de ordem subjetiva. Os requisitos de ordem objetiva é que sofreram uma sensível alteração aqui e que vai ser objeto de abordagem na sua prova. Por quê? Olha, se você já estudava, se esse não é o seu primeiro concurso, provavelmente você já ouviu falar sobre o regramento anterior. Antes, nós tínhamos aqui algumas regrinhas para progressão de regime. E aí você, se já estudou, ouviu falar da fração de 1/6 que o sujeito tem que cumprir, ou você ouviu falar da fração de 2/5 que o sujeito tem que cumprir, ou você ouviu falar da fração de 3/5 que o sujeito deve cumprir para ter direito à progressão de regime. No entanto, essas frações aqui, elas foram substituídas. Elas foram substituídas. Hoje, você vai ter que levar em consideração as regras do artigo 112 e no campo ali das alíneas, houve a substituição das frações pelo quê, professor? Por percentuais, que vão variar de 16% até 70% do cumprimento da pena, para o agente aí ter direito
a progressão de regime. Então essa foi uma alteração substancial que nós tivemos aqui no campo da legislação penal extravagante, na parte no que toca à lei de execução penal. Nós substituímos essas frações aqui, anteriormente disciplinadas, que era regra 1/6, depois em tratando-se de crimes hediondos 2/5, se reincidente em crimes hediondos 3/5, então isso aqui não pode aparecer mais na sua prova. Se aparecer uma fração como essa, vai estar errado, ok? Agora a gente vai ter que trabalhar com essas variáveis aqui, ó, de 16% até 70%. E aí vai ter que verificar em qual hipótese o agente que está cumprindo pena se enquadra ali na lei de execução penal para ele, então, garantir esse requisito objetivo e depois verificar apenas os requisitos subjetivos para poder progredir de regime. Lembrando ainda que, paralelamente a isso, nós também vamos ver que existe uma regra especial. Especial. Mas no tocante à mulher que se encontra em condições específicas, conforme a gente já vai ver. E lá vai aparecer uma fração que é equivalente a 1/8. Beleza? Como requisito objetivo. Mas já eu chego lá. Essa fração de 1/8 aqui, ela não foi revogada com o pacote anticrime. Ela não foi alterada. Mas já a gente vai cuidar dela. Então, qual que é o primeiro passo aqui? Nós vamos memorizar quais são, então, esses percentuais e em que quais hipóteses o reeducando tem que se enquadrar para ele conseguir cumprir esse requisito objetivo. E é exatamente assim que vai cair na sua prova. Olha aqui comigo, gente. O primeiro inciso vai dizer o seguinte, que o sujeito ele tem que cumprir 16% da pena se ele for primário e o crime que ele tiver cometido não envolver violência à pessoa ou grave ameaça. Então perceba, se o sujeito foi condenado a um crime que não envolva violência ou grave ameaça à pessoa, e nesse caso ele seja primário e cumpra 16%, aí aqui ele vai ter direito à progressão de regime. Então, por exemplo, se ele foi condenado à prática de um crime de furto, sendo primário, entra nessa hipótese aqui. Agora, roubo entra nessa hipótese aqui? É claro que não, porque o roubo, a diferença, inclusive, em relação ao furto e o roubo, é a violência ou a grave ameaça, ok? Então, essa é a primeira hipótese que você tem que guardar. Professor, mas de onde veio esses 16%? 16% seria aqui equivalente à regra anterior no tocante a 1/6, beleza? Então, cuida com isso. No entanto, agora nós temos outras frações aqui intermediárias. Na verdade, novos percentuais intermediários. Porque o inciso segundo vai trazer outra regra aqui. Vai falar para nós o seguinte, olha só. Com relação aqui à porcentagem de 20% de que o sujeito tem que cumprir. No caso dele ser reincidente em crime cometido sem violência à pessoa ou grave ameaça. Então, no inciso segundo, nós já temos um tratamento um pouco pior, ok? Porque se o sujeito ele praticar um crime sem violência ou grave ameaça à pessoa, mas ele é reincidente, então já tinha uma condenação anterior e foi condenado novamente, nessa situação aqui ele tem que cumprir 20% para ter direito aqui à progressão de regime. Beleza? E olha só, gente, você tem que memorizar todas essas frações. Então, guardou a primeira? Primeira, 16%, primário, crime sem violência ou grave ameaça. Segunda, 20%, reincidente, crime sem violência ou grave ameaça. Terceira situação aqui, de olho na tela. Agora, 25% da pena, se o apenado for primário, e o crime tiver sido cometido com violência à pessoa ou grave ameaça. Então perceba, aqui ó, nós temos então uma terceira regra. Por quê? Nesse caso, o agente ele é primário e ele praticou um crime que envolva violência ou grave ameaça.
Nesse caso, então, por exemplo, entra o roubo, se o agente for primário. Quanto que ele tem que cumprir da pena para progredir de regime? 25%. 25% em se tratando de primário e o crime envolvendo violência ou grave ameaça à pessoa. Agora, inciso 4º, ele tem que cumprir 30% caso ele seja reincidente e o crime aqui cometido por ele envolva violência à pessoa ou grave ameaça. Percebeu? Então, ó, a distinção dos 25% é a seguinte, porque aqui ele é reincidente, lá ele era primário. E aqui ele também pratica um crime que envolva violência ou grave ameaça à pessoa. Vai guardando comigo essas frações. Então já vimos, ó, 16%, 20%, 25% e agora 30%. Acabou? Não, tem mais. Olha aqui. Gente, 40%. 40%. Em que hipótese? Quando o sujeito ele tiver sido condenado pela prática de crime hediondo ou equiparado. Mas se ele for primário. Você tem que cuidar que no seu edital do concurso do AGPEN também aparece a lei que cuida dos crimes hediondos, certo? Então a lei 8072 de 90. Só que ela aparece não na parte de legislação especial, mas na parte de direito penal. Então você tem que ficar ligado porque essa lei também aparece no seu concurso. E lá nessa lei você encontra o rol taxativo de crimes hediondos. Por exemplo, homicídio qualificado, estupro, estupro de vulnerável, sabe? Os crimes mais gravosos, latrocínio. Então os crimes mais bárbaros são elencados lá como crimes hediondos. E quais são as figuras equiparadas a hediondos que você também tem que guardar? São os três T's, um macete para você guardar, ó, TTT. Quais são esses crimes? O TTT é o tráfico de drogas, a tortura e o terrorismo. São os crimes equiparados a hediondos, beleza? Então, em se tratando de condenação ali, que envolva crime hediondo ou equiparado a hediondo, tráfico de drogas, tortura ou terrorismo, nesse caso, em sendo o agente primário, ele tem que cumprir quanto da pena? 40%. 40% e aí ele passa pro regime mais brando, ok? Agora, avançando. 50% se o apenado for. E aqui, ó, nós temos três hipóteses muito importantes. Muito importantes e que você vai ter que memorizar também para sua prova. Olha só, ele tem que cumprir 50% se ele for condenado pela prática de crime hediondo ou equiparado com resultado morte, se ele for primário, sendo vedado o livramento condicional. 50% se ele for condenado por exercer o comando individual ou coletivo de organização criminosa estruturada para a prática de crime hediondo ou equiparado. Ou ainda, se ele tiver sido condenado pela prática de crime de constituição de milícia privada. Então fica ligado porque nós temos três hipóteses aqui nas quais o agente vai ter que cumprir 50% da pena, tá bem? Então toma muito cuidado com isso, tá? Especialmente aqui, ó, porque nesse caso ele é primário, mas ele praticou um crime hediondo ou equiparado com resultado morte. Por exemplo, homicídio qualificado, por exemplo, latrocínio, entendeu? Que é o roubo seguido de morte. Então fica cuidado, toma cuidado com relação a essas hipóteses aqui, ó. Comando de organização criminosa, certo? Se ele é condenado pela constituição de milícia privada, ok? Então aí é 50%. Próxima fração, 60%. Nessa hipótese aqui, 60% da pena, se o apenado ele for reincidente na prática de crime hediondo ou equiparado. Reincidente na prática de crime hediondo ou equiparado. Então fica ligado.
Se ele praticar algum crime hediondo previsto lá na Lei 8.072 ou equiparado, que são os 3Ts, tráfico de drogas, tortura ou terrorismo, aí, sendo reincidente, ele tem que cumprir 60% da condenação. Cumpriu 60% no regime fechado, aí preenchidos mais os requisitos subjetivos, né, que é bom comportamento e tudo mais, aí ele passa para o semiaberto. Guardou? E qual que é o percentual mais gravoso de todos? O máximo aqui, olha aqui, 70%. Em que hipótese que eu vou ter que cumprir 70%? Nesse caso aqui, o apenado ele é reincidente em crime hediondo ou equiparado com resultado morte. Se liga então, se esse crime hediondo tiver resultado morte, homicídio qualificado, latrocínio, para esse sujeito, em sendo reincidente, nós vamos impor esse requisito objetivo. Ele vai ter que cumprir 70% da condenação. Beleza? No regime fechado e passe daí para o regime mais brando. Beleza? Tudo bem até aqui? Então, eu preciso que você pegue esses percentuais e memoriza, tá bem? Vai fazendo esse exercício, destacando com cores diferentes, que você vai conseguir guardar todas essas hipóteses. Eu não tenho dúvidas que isso vai cair na sua prova, afinal de contas, o seu cargo é para agente penitenciário, que lida com isso aqui na prática, com a realidade, ok? Então, esqueça aquelas frações anteriores. Agora eu preciso que você guarde esses percentuais que variam de 16% até 70%, ok? Lembrando aqui que um aspecto em direito penal que é muito importante. Nesse caso, em alguns incisos, o pacote anticrime ele promoveu alterações que pioram a situação, porque eles aumentam o período ali do critério objetivo. Então ele tem que cumprir mais. Alguns percentuais são maiores que as antigas frações. Nesse caso, como eu tive uma novidade que piora, em termos de direito penal, uma novatio legis impeius, essa lei ela não retroage. Então ela só aplica a partir de sua vigência para frente. Então se a regra anterior for melhor com relação à progressão, eu vou aplicar a regra anterior, ok? Isso só vale então para as progressões que ocorrerem dali para frente, ok? Então a novatio legis impeius só aplica dali para frente. Em direito penal o que pode aparecer para você é que ela não retroage. Guardou? Beleza? Vamos lá então. Parágrafo 1º. Para a gente esgotar esse artigo aí que traz muitas informações. Diz o seguinte, que ó, em todos os casos, o apenado só terá direito à progressão de regime se ostentar boa conduta carcerária, comprovada pelo diretor do estabelecimento, respeitadas as regras que vedam a progressão. Gente, então você tem que cuidar com o seguinte, porque esse aqui é o requisito subjetivo. Subjetivo. Os requisitos objetivos nada mais são do que os percentuais que a gente acabou de verificar. E o requisito subjetivo é essa questão do bom comportamento carcerário que vai ser averiguado pelo diretor do estabelecimento prisional. Beleza? Agora, parágrafo 2º. Olha que interessante essa previsão do parágrafo 2º. Diz o seguinte, que a decisão do juiz que determinar a progressão de regime será sempre motivada e precedida de manifestação do Ministério Público e do Defensor, procedimento que também será adotado na concessão de livramento condicional, indulto, comutação de penas, respeitados os prazos previstos nas normas vigentes. Duas coisas importantíssimas aqui que podem aparecer na sua prova. O termo sempre deve ser sempre motivada. O juiz, guarda, tudo que ele faz, ele tem que dizer o porquê que ele está fazendo, tá bem? Inclusive, isso não é uma regra que aparece aqui na LEP, isso é uma regra constitucional. Lá na Constituição, você encontra o dever do juiz motivar todas as decisões, no artigo 93, inciso 9, ok? Então, se aparecer na prova que o juiz sempre tem que motivar, cuida que vai estar certo, tá? Lembra que em algumas vezes a gente dá algumas dicas de como chutar em prova, né? Então quando você pega e se depara com afirmações absolutas, nunca, sempre, apenas nessa hipótese,
você tem que cuidar, porque geralmente o examinador trabalha com questões erradas. Porque, via de regra, em direito, nós temos muitas exceções. Acontece que aqui é uma previsão absoluta, tá bem? Sempre o juiz tem que motivar, ok? Não é faculdade do juiz, não é opção do juiz. E também, essa decisão de progressão que o juiz dá tem que ser precedida da manifestação do Ministério Público e da defesa, beleza? Então, cuida com esses dois termos na hora da sua prova. Parágrafo 3º. Aqui no parágrafo 3º, nós temos, então, uma regra especial. Especial. Essa regra especial, ela foi incorporada na LEP em 2018. Em 2018. E ela é mais branda. Mais branda. Ou seja, ela é muito melhor. Ela é muito melhor. É uma regra especial, mais branda, mas toca as situações específicas. E se isso aparecer na prova, vai cair exatamente o texto do parágrafo 3º. Ok? Cuida aqui comigo com o seguinte. Olha só. Diz aqui o parágrafo 3º que no caso de mulher gestante, ou que for mãe ou responsável por crianças ou pessoas com deficiência, os requisitos para progressão de regime são cumulativamente, ou seja, todos os requisitos devem estar preenchidos. Não é alternativamente, entendeu? Então, esse termo, inclusive, pode ser exigido na sua prova. Pode aparecer lá. Se aparecer aqui, ó, os requisitos ali desse parágrafo 3º, eles são alternativos. Preencheu um, tá satisfeito? Errado. Todos são cumulativos. Ou seja, eu tenho que ter tudo para a mulher, nessa situação particular, ser beneficiada com essa regra especial, que é muito mais branda. Quer ver por que ela é mais branda? Olha aqui comigo na tela. Nesse caso aqui, ó, se ela não tiver cometido crime com violência ou grave ameaça à pessoa, não ter cometido crime contra seu filho ou dependente, ter cumprido ao menos 1/8 da pena no regime anterior. Essa fração eu preciso que você guarde, tá? Porque essa fração continua existindo. 1/8 da pena no regime anterior. Perceba que é muito mais brando que a antiga fração de 1/6, que equivale à regra mais branda que a gente tem atualmente, que é os 16%. Beleza? Então, 1/8 é bem menor que 16%. Então, fica ligado com isso. E olha só, ela também deve ser o quê? Primária e ter bom comportamento carcerário, comprovado pelo diretor do estabelecimento. E, além disso, ela não pode ter integrado organização criminosa. Se a mulher for gestante, portanto, ou mãe, ou responsável por crianças, ou pessoas com deficiência, nesse caso aqui, cumprido isso aqui de forma cumulativa, ela vai progredir com base nessa regra especial. E eu preciso que você tenha muita atenção com relação a isso. Muita atenção com relação a isso. Pergunta que um aluno pode fazer para mim, talvez você esteja se pensando aí na sua casa. Ó, professor, beleza, imagina que a mulher ela é gestante, mas ela seja reincidente. E aí, não preenche esse requisito aqui, ó. Como é que a gente faz? Ela não vai progredir? Claro que vai progredir, a regra é a progressão. Só que aí a gente vai deixar de observar essa regra especial e vai jogar ela na regra geral. Ok? Assim como os homens. Beleza? Então, se não se enquadrar nessa hipótese aqui específica, a gente aplica à mulher nessa situação a regra geral. Ok? Que a gente acabou de examinar ali nos itens anteriores. Guardou? Fácil? Beleza, então. Com isso a gente pode prosseguir aqui e verificar mais informações relevantes com relação a esse conteúdo. Olha só a redação do parágrafo 4º. Diz o seguinte, que
O cometimento de novo crime doloso ou falta grave implicará a revogação do benefício previsto no parágrafo 3º deste artigo, ok? Então, ó, tá falando ali sobre a revogação do benefício, sobre essa regra específica de progressão, se no caso a mulher praticar novo crime doloso ou falta grave, entendeu? Agora, parágrafo 5º, isso eu quero muita atenção de você, isso aqui é a cara de pergunta de prova, e diz o seguinte, que não se considera hediondo ou equiparado para fins desse artigo o crime de tráfico de drogas previsto no parágrafo 4º do artigo 33 da Lei de Drogas. Gente, esse aqui é o conhecido tráfico privilegiado. Privilegiado. Tráfico privilegiado. Professor, o que fala esse artigo 33, parágrafo 4º? De forma bem simplificada para você. Depois você pausa esse vídeo, olha lá no site do Planalto, olha a lei que cuida da disciplina do tráfico de drogas, né? A lei de drogas. E aí você olha lá o parágrafo 4º, vai falar: se o sujeito, por exemplo, ele não se dedicar à atividade criminosa, não pertencer à associação criminosa, organização criminosa, se ele for primário, tá bem? Nesse caso, aqui a gente tem que pensar no traficante de primeira viagem. Para ele, nós vamos aplicar uma redução de pena. E aí você confere as frações lá na lei de drogas. Esse tráfico que é beneficiado, então, esse traficante que é beneficiado por essa redução de pena, que se enquadra nessa hipótese, nós chamamos esse traficante aí não como um traficante que praticou um crime equiparado a hediondo. Porque eu te falei agora há pouco que o tráfico é um crime equiparado a hediondo. Mas a jurisprudência do STF, do STJ, já tinha firmado entendimento no seguinte sentido. Se o agente é beneficiado por essa hipótese, ele não praticou um crime equiparado a hediondo. O tráfico privilegiado, ele é diferente. Então, o tráfico privilegiado, ele não é considerado hediondo, tá? Equiparado a hediondo. E isso você tem que levar para sua prova, exatamente a redação desse artigo, tá? Que a gente não considera hediondo ou equiparado para fins desse artigo o crime de tráfico de drogas previsto no parágrafo 4º do artigo 33. Na sua prova pode cair assim, ó, que não se considera hediondo ou equiparado para não se considera hediondo ou equiparado o tráfico privilegiado. Se cair assim na sua prova, vai estar correto, tá bem? Vai estar correto para o tráfico privilegiado que é praticado pelo traficante de primeira viagem, não é considerado aqui equiparado a hediondo, não é considerado hediondo. Portanto, ele se beneficia para fins de progressão de regime da regra geral e não se enquadra naquelas regras mais gravosas de crimes hediondos e equiparados. Beleza? Fácil? E para fechar, parágrafo 6º, que traz para nós aqui mais uma informação relevante para sua prova, que é o seguinte: o cometimento de falta grave durante a execução da pena privativa de liberdade interrompe o prazo para obtenção da progressão no regime de cumprimento da pena, caso em que o reinício da contagem do requisito objetivo terá como base a pena remanescente. Com isso, galera, a gente chega ao fim de mais um evento aqui no canal do Focus Concursos. Eu espero que você tenha gostado dessa aula e eu não tenho dúvida, se você chegou até aqui, você vai garantir algumas questões nesse concurso aqui que tem muitas vagas. Gostou desse vídeo? Então esmaga um like aí na tela, deixa seu comentário, acompanha o Focus nas redes sociais e também me acompanha na rede social, @phhelene. Então, desejo para vocês bons estudos, uma excelente preparação e até a próxima aula aqui no canal.